mais 90. Quando chega aqui, essa febre do rato já começa a se envergar. Será o espírito da... Entra aí, nojento. Vai! Vai! Oi! Davi! Oi! Pega uma vara aí, homem. Dá uma lapada aqui. Pra ver se esse infeliz não entra nesse colchete. Aqui parece ter o espírito da porca cotó, que ele não quer entrar. Que é isso, mano? Ah, deu pra torar o pedaço. Mas pode dar mesmo? Vai, barrocha. Vai. Ai, Deus, desgraçado. Oh. Era no jumento, filho de rapariga. Oh, meu Deus. Ai, lapada do cão. O jumento vai se embora, pega ali. Você não falou qual foi, homem? Ai, meu Deus do céu. Oh, Lucas. Ah, filho de rapariga burro, é um jumento tangendo o outro. Ai, cara. Ah, lapada do cão.